Nesse vídeo eu vim te dar 5 dicas para você já começar no YouTube e crescer na frente da maioria. Eu tenho certeza que essas dicas vão te ajudar muito, então continua comigo até o final desse vídeo que você vai gostar muito de todas as dicas que eu vou te dar aqui. Não dá mais pra você começar no YouTube hoje em dia de qualquer jeito. Tem muita gente entrando, tem muita concorrência. Se você não começa um canal de uma forma mais profissional, você não vai conseguir se destacar, você não vai conseguir crescer. Porque tem muita gente entrando e porque as pessoas estão cada vez mais ganhando consciência da importância no YouTube na vida das pessoas e do valor que o YouTube consegue agregar no negócio e nas empresas de todo mundo. Porque, acredite ou não, o YouTube é sim uma das melhores fontes de renda de quem está começando na internet, quem quer ganhar dinheiro com a internet e paga muito bem. Então eu vim te dar essas 5 dicas para te ajudar de uma vez por todas, e a última dica é a melhor de todas, é a dica que vai fazer total diferença. Todas são importantes, mas a última é muito importante. Então continua comigo até o final. Mas antes eu vou só te pedir para você deixar o seu like, não custa nada. Quando você deixa o seu like, o YouTube recomenda esse vídeo para todo mundo e eu fico super feliz porque eu consigo ajudar o maior número de pessoas possível. E também se inscreve no canal para você continuar recebendo conteúdo assim de qualidade, para te ajudar no YouTube, no Instagram, no que você precisar, com a internet você ganha dinheiro. Então vamos lá, primeira dica super importante: posta com regularidade. Essa é a primeira regra do YouTube, que todo mundo que faz vídeo sobre o YouTube fala sobre essa regra, mas é muito verdade. Posta com regularidade. Quando você posta com uma frequência de no mínimo uma vez por semana, porque quem não é visto não é lembrado, o YouTube fica muito feliz, você começa a aumentar o algoritmo do YouTube e ele começa a divulgar o seu conteúdo de forma orgânica. Claro que não é logo nas primeiras semanas, né? Demora um pouco, mas o YouTube vai entendendo, pô, isso daí tá se comprometendo. Esse cara é bom, né? Mas então ele vai começando a distribuir de uma forma mais orgânica, tá? E aí o seu canal começa a fluir. Mas é muito importante você ter uma consistência de no mínimo uma vez por semana. Eu nesse canal posto 2 vezes, ah, Bela, eu quero postar 3, 5 vezes, quero postar 5 vezes por dia. Posta quantas vezes você quiser, mas é importante você ter uma consistência e ter qualidade nos seus vídeos. Não adianta você tacar qualquer bobeira lá no YouTube, besteira, tá? Que não vai viralizar. Hoje em dia o YouTube tá com um padrão de qualidade muito alto, a gente vai falar também sobre isso, mas é muito importante você ter essa consistência. Uma dica também importante, cara, porque além dessa questão do algoritmo do YouTube, uma coisa que me ajudou muito tendo consistência foi melhorar a qualidade dos meus vídeos. Eu não fazia vídeo assim nessa naturalidade, eu falava baixinho assim, tal. Ninguém me ouvia direito. Aí eu comprei um microfone, o pessoal começou a me escutar mais alto. Então, você vai ganhando mais naturalidade com os vídeos, você vai conseguindo fazer vídeos melhores e não assim paradão e tal, falando com a câmera. Então é super importante pra você melhorar a qualidade do seu canal, a qualidade dos seus vídeos e tudo crescer de uma forma bem mais fácil. Uma coisa que eu fiz, que também me ajudou muito a ter consistência em todos os vídeos que eu postava, era colocar no banner. Banner, pra quem não sabe, é a partezinha lá de tô, bota meu banner aqui pro pessoal ver. É a parte de cima lá dos vídeos que eu aviso lá a frequência que eu posto, e se eu coloco lá é porque eu tô me comprometendo com o meu público, e a gente não vai falhar com o nosso público, com a nossa audiência. Então eu coloquei lá 2 vezes por semana, tal hora, eu posto tal hora lá. Então isso é super importante para você se comprometer e você não vacilar com a sua audiência, e é bom porque você leva o seu canal mais a sério. A segunda dica que eu vou te dar é: busque autoridade do seu nicho. Pô, eu não sei se seu nicho é culinário, não sei se seu nicho é marketing tal também igual ao meu. Busque autoridade no seu nicho. Pessoas que já estão no YouTube há muito tempo, que já falam sobre determinado assunto há muito tempo, que são autoridade de fato, né? Que tem muitos views, e vejam os vídeos que viralizaram dessas pessoas. Essa é uma das melhores dicas que eu posso dar pra vocês também, porque a partir do momento que você começa a fazer isso, você começa a ver os vídeos que viralizaram, o que mais bombou, o que bombou, não bombou tanto. Você começa a ter mais discernimento dos conteúdos que você tem que postar. Porque a gente não faz conteúdo pra gente, a gente faz conteúdo pras pessoas. Então não adianta eu postar uma coisa que eu gosto e que ninguém vai querer ver. Eu tenho que postar coisas que as pessoas querem ver. E é por isso que eu vou lá no canal do Peter Jordan, que é um cara que eu adoro. Vou lá no canal da Gabi Cervantes, vou lá no canal do Joba, tá? Eu vou lá e olho os conteúdos dessas pessoas. Você pesquisa, gente, você estuda. Todo dia eu vou lá dar uma estudada, vejo um tema que eu achei legal, um tema que eu achei maneiro, ou até mesmo um tema que eu mesmo tenho afinidade e faço do meu jeito. E pega bastante visualização, tá? Então, assim, super bacana você começar com essa estratégia, ver, pesquisa, gente forte no seu nicho, ver os conteúdos mais populares. Uma coisa que eu faço muito também, ó, eu vou naqueles 3 pontinhos ali do lado direito, clica lá, vídeos mais populares, aparece lá, o YouTube já te entrega isso, pra você ver o que pegou mais visualização, de repente ali num curto espaço de tempo, pra você conseguir fazer do seu jeito, não copiar a pessoa, mas fazer do seu jeito e o seu vídeo bombar, pegar muita visualização, pegar de repente até o hype, né, do que tá rolando. E, cara, assim,
Funciona muito bem essa dica. A terceira dica super importante também é invista no seu canal. Igual eu falei na primeira dica pra vocês, o YouTube tá com um padrão de qualidade cada vez mais alto. Não dá pra você chegar e colocar um vídeo no YouTube que não tá editado, que não tem uma thumb boa, que não tem um roteiro legal. Não dá, tá? Hoje em dia as coisas têm que ser mais profissionais, mais planejadas. Não tô falando isso pra te desestimular a começar no YouTube, né? Porque eu, quando comecei, né, eu tenho outro canal também, já tô na internet há um tempinho. Eu, quando comecei, meus vídeos não eram mil maravilhas. Eu não tinha um editor de vídeo, eu não tinha, enfim. Agora eu tenho um editor de vídeo que edita pra mim. Agora eu tenho um roteirinho. Eu tenho um roteirinho aqui do que eu tenho que falar. Um roteiro bom, um roteiro bem planejado, que eu sei que é uma coisa boa pro meu canal, vou explicar o porquê. Eu tenho uma thumbnail legal também, que a minha thumb maker faz. Então, essas são coisas, né? É você investir nessas coisas, caso você consiga. Se você não consegue, você tem que fazer você mesmo. Isso é super importante também para você ficar mais autodidata em relação a isso. Você vê vários vídeos no YouTube, aqui mesmo, nessa plataforma, explicando sobre como editar vídeos no YouTube, como fazer uma thumb boa, como fazer, enfim, tudo da forma mais profissional possível. Tem muita gente ajudando de forma gratuita. Então, não tem desculpa, tá? Até pra gravar mesmo esse vídeo, eu tô gravando com a câmera do meu outro iPhone, tá? Então eu consigo gravar com a câmera do próprio celular. Então assim, não tem desculpa pra não começar hoje no YouTube, você só tem que fazer as coisas de uma forma um pouco mais profissional. E isso vai ser super bom porque você já vai começar na frente de muita gente, né? Muita gente não começa de forma profissional e é por isso que não cresce. Eu não quero que você se frustre, por isso que eu tô dando essas dicas maravilhosas pra você. E quando a gente fala em qualidade, né? Qualidade da edição, é pra você aumentar duas métricas muito importantes no seu canal do YouTube, é o CTR e o CPM. Se você tem essas duas métricas boas, você não precisa de mais nada na sua vida no YouTube tá feita. O CTR é a taxa de clique que a gente tem em cima do nosso vídeo. Nosso vídeo aparece lá pra pessoa, aparece vários vídeos na verdade, mas aí tá lá o seu vídeo no meio e a pessoa, por algum motivo, ela clicou. Por que que ela clicaria no seu vídeo e não no vídeo das outras pessoas? É porque provavelmente o seu vídeo tem um título chamativo e uma thumbnail chamativa. Essas duas coisas são super importantes. E aí a gente já entra na parte de investir na edição do seu vídeo, na qualidade do seu vídeo, pra você ter um CTR mais alto e você pegar mais visualização. Lembra que o YouTube paga por visualização. E outro ponto é você aumentar o seu CPM. O seu CPM é a retenção do seu vídeo. Não adianta, por exemplo, você que está me assistindo até agora. Aí eu começo, por isso que é importante você ter um roteiro. Um roteiro para você conseguir reter as pessoas no seu vídeo. Não adianta você começar falando do seu vídeo, de repente você já entregou o ouro todo no começo, né? E depois as pessoas saem do seu vídeo, né? Porque já entregou o que as pessoas queriam saber. Eu falo sobre as 5 dicas, eles vão super simples nos primeiros 30 segundos e depois todo mundo cai. Então, nesse caso, meu CPM seria horrível, né? E não é o caso, porque eu tenho um roteiro, tô explicando de uma forma mais detalhada, uma forma mais didática e tudo mais. E dessa forma, se o meu CPM aumenta, o valor que o YouTube me paga é maior, tá? Então essas duas métricas, você tendo elas muito boas, o CTR e o CPM, você vai conseguir fazer o seu canal crescer e monetizar muito no YouTube. A quarta dica super importante, muito importante mesmo também, é valorize os comentários. Os comentários das pessoas, elas se abrem lá, cara, né? Que parece que é uma coisa incrível, assim, que parece que elas estão escrevendo um diário. Ah, eu passo por tal coisa, ah, eu tenho esse problema, eu tenho essa dor. Cara, se o seu público, ele tá com essa dor, você tá vendo, de certa forma, talvez uma recorrência, né, nas mensagens, você de repente consegue fazer um conteúdo para a sua audiência, tá? Isso é muito bom. A dor que as pessoas estão tendo, de repente, é a dor de muita gente. E você consegue atingir um público bem legal, né? As pessoas estão te falando ali o que elas querem, tá? Então você fazer um conteúdo com base nos comentários, fazer um conteúdo de qualidade, tá? Porque é isso também que faz seu canal crescer. Você fazer um conteúdo bom, um conteúdo denso, de qualidade, tá? Um conteúdo didático. Isso é muito legal, isso ajuda as pessoas. Quanto mais você ajuda as pessoas, mais você cresce. Essa é a verdade. A quinta dica, e a dica mais importante do mundo, cara, se você não acertar nessa dica, eu tenho certeza que você não vai crescer no YouTube, tá? Por isso que eu recomendo muito que você preste muita atenção nisso que eu vou te falar agora. Mas você precisa otimizar o seu SEO. Bernardo, o que é isso de SEO? O que tu tá falando? Cara, SEO é quando você usa as palavras-chave certas para você ter um bom posicionamento no YouTube. Lembra que as pessoas procuram as coisas por palavras-chave. Quando você vai pesquisar alguma coisa ali no YouTube, você pesquisa como? Como fazer tal coisa? Como resolver tal coisa? Essas coisas são as palavras-chave. E quando você usa as palavras-chave certas no seu vídeo, você consegue ser encontrado numa posição melhor.
tá? Então você ter um bom SEO, isso é super importante. Você fazer essa pesquisa de palavras-chave para você ter um bom posicionamento e também, de certa forma, junto, né, com todas as dicas, você tem um bom posicionamento, você tem uma boa thumbnail, tem um bom título, você vai ter um CTR lá no teto e a taxa de views no seu vídeo vai ser muito boa. Então você fazer um bom SEO, cara, é fundamental. Se o SEO for ruim, se você estiver usando as palavras-chave erradas, você não vai crescer. E para te ajudar nessa questão das palavras-chave e você ter o melhor SEO do mundo, a ferramenta que eu recomendo, que eu uso para os meus canais, meu canal de adestramento, esse canal aqui de marketing, é o TubeBuddy. O TubeBuddy é fantástico, cara. Ele diz exatamente todas as palavras que você tem que colocar para você ter um SEO lá no teto, tá? Ficar na frente de todos os vídeos. Eu vou colocar o link aqui na primeira linha da descrição, tá? Para você baixar o TubeBuddy e já começar a fazer um SEO perfeito no seu canal, seja lá o nicho que for, tá? E você conseguir, com todas essas dicas, crescer muito no YouTube, começar na frente da maioria. E é isso, galera, eu só peço pra vocês que deixem o seu like, se inscreve no canal e eu quero saber aqui nos comentários qual que é a dificuldade pra você que tem um canal aqui no YouTube crescer. Se tem alguma dificuldade, não tem, conta aqui que eu vou te responder. É isso, valeu, até a próxima.